Fala galera, vamos de novo aqui no CSGO Magic, acabou de dar 1.00, vamos naquele esquema, 1.2, bem safe, vamos que vamos subir aqui, 1.703 dólares, e vamos subindo galera, 1.2 e 1.2, vambora, mais uma vez 1.2, não é para dar um crash baixo agora. Vamos. Olha lá. 1740. Agora deu azul. Beleza. 2.19. Vamos de novo no 1.2. Que pode dar boa. Tem que dar boa. Crashou no 1.01. Bom, galera, agora é a hora de ir pro 2x, hein? Vamos 1.2, vamos 1.2. Vamos manter safe. Boa. Fechou. Tranquilo, 1.570 dólares. Deu 1.01 e 1.00, galera. Beleza, crashou no 3. Vamos 1.2 de novo. Vamos rezar aqui para não crashar abaixo de novo, viu? Que aí vai ferrar a gente. Bora. Fechou. Já vamos trocar essa luva aqui por duas de 150. Fechou. Aquele mesmo esquema, galera. Jogando baixinho. Bora. Mais uma vez aqui 1.2. Vamos. Boa. Já estamos voltando ao que a gente estava. A gente estava com 1.666. Ó, crashou no 1.6. Vamos de novo no 1.2. Bora. E aos poucos a gente vai subindo, galera. Fechou. Ó, já voltamos, galera. Já passamos 7 dólares do que a gente estava no começo. De novo aqui no 1.2. Vambora. Vamos chegar até 1.750 dólares por hoje. Já que a gente perdeu e se deu mal aqui. 1.2. Fechou. Ó, crashou no 1.35, galera. Foi bom ter saído no 1.2. Mais uma no 1.2. Caramba, eu coloquei 400 dólares. Eu nem vi isso. Então, 1.2, 1.2, 1.2. Linda. Pronto. Até passamos o que a gente tinha combinado. 1.788. Então era isso, galera. Bora lá pro vídeo, então. Comeu, bomba, bomba. Bomb, recuei. Peguei um. Morreu. Boa. Meu fundo, comeu. Quantos? Peguei geladeira. Só um. Último. Buraco. Ah, é papai marota mesmo. Não vem na minha. Cima? É C4B. Caiu, olha. Linda. Fica vivo, é bom. Fica vivo, G. Peguei um baixo. Olha plantando. Olho. Plantou, né? Meia life, come no óleo. Boa. Linda, galera, vamos. Boa. Mais boa. Um atrás. Peguei um meio. Linda, guys. Peguei dois aqui. Load. Pode estar a escada. Mano, escada. Boa. Linda.
Tem um cara pro fundo. Fizeram smoke, bangaram meio. Vai entrar meio spa, hein? Fizeram molo sanduíche. Tem fundo. Eu tô mirando pra cima, Tiba. Eu tô morto, é melhor tu. Melhor tu aqui, vem. Peguei um fundo. Boa. Morreu. Linda, guys. Eu e Tiba miado. Tá. Tô buraco. Tá, tô estrefando o centro ali até. Mano, fechou. Ele pode ter marotado, velho. Ele pode ter marotado na smoke aqui, do fundo e ter ido bomba antigo, hein? Liga até, entrou o Olof aqui. Tá. Olof, tomou um tiro de coach, eu acho. Nossa, matou nós dois. Eu tô indo liga costa. 5 segundos. 5 segundos. Pantano, deu tempo. Ah, tá no bomb. No bomb. Tem kit em algum lugar? Boa, César. Você fez um passo, viu, Cezinha? Vou smocar acima. Colou, tô vendo no meio do bomb. Boa, Tiba. Olha, um morreu. Linda. Linda. Baixa, bom, bom. Baixo, guarda o bomb. Baixa de planta. Fica, Ricão. Vou clicar, calma. Baixa é meu agora. Tem bomb, tem bomb. Bomb morto. Boa. Clica, Guto. Clica. Cima, um. Cima na smoke, nem na smoke. Peguei smoke, defusa. Cima. Guarda. Eu vou no pé. Get back! Fizeram um smoke. Entrou Loth. Tá bom. Vira lá, G. Bangaram aqui. Marrom. Tá bom. Verde. Em cima, abriu. Peguei o verde. Em cima abriu. Pega a rampa já. Matei buraco. É B. Os outros três B. Peguei um. Baixo um. Guto, você vai ter que ir porque você tem muito. Tá. Smoke, acho. Smoke aqui, acho. Pode ser. Costas liga, okay. Boa. Costas liga? Não. Pegou. Guto com defuse. Dá o clima, mira baixo. Cima. Boa. Fim da galera. É nosso round, velho. Linda. Entrando baixo. Linda, Cezinha. Linda, irmão. Cheguei. C4. Tá. Pode estar acima. Olha. Pode estar na smoke também. Eu tô baixo aqui. Eu tô mirando liga TR. Eu tô rua, galera. Tô mirando liga CT. Vê se ele não tá nessa smoke rua. Eu vou ver. Quando a smoke sair. Ele tava. Mas era pra você deixar eu matar, mano. Não tava, velho. Tava. Barulho baixo. Bomb, plantou B. Eu tô no Freiberg. Peguei um. Tem molotov e pava. Tá. Molotov lá. Nada acima. Bomb. Tô default, onde planta. Eu vou pegar esse cara do bomb. Tá no bomb ainda. Tô comendo contigo, espera um pouquinho. Muito perto. Pava. E um bar. É o último pava. Pava. O amarelo pega. Linda, galera! Ele jogou muito. É nóis. Rodei, César. Vai matar ele, velho. Tá, fica bem safe na B, mano. Sanduíche ainda. Tem fundo comendo. Meio um. Bem miado. Peguei dois caras meio, fundo. Ele voltou. Beleza. Um fundo e um B, então. É isso, um fundo e o B, guys. Vou encurtar nesse B que ele não vai imaginar, mano. Nossa, é muito miado, velho. Vou descer a escada. Onde você tá, gente? Tô mirando fundo. Ele não passou aqui, né? Tá. Olha aqui na minha tela alguém que... Não passou. Ele voltou miadaço. Dominei bombeiro. Bombeiro é meu. Volta tá B, bom, volta boa. B, volta B, então. Eu tô suave. Então, marrom. Tá, eu tô descendo escada. Geladeira, deixa que o César pega. Fundo miado. Sou pro bomb, né? Não sei. Forest aí, boa. Boa, é o outro Forest. Linda, Cezinha! Boa. Linda! Jogou muito. Bangou um cara escada. Fechei. Banga. Peguei o Alp C4. C4 aqui. Linda. Mais um. Mais um cara de Alp. Sim. Você tá dentro da liga, Guto? Tô dentro da liga com a bomba. C4 aqui. Eu vou voltar logo mais. Vai ser profundo aí, Guto. Crava a escada. Ou fundo, se quiser. Nossa, é um B, recuei, mano.
Peguei um pra ligação. Vamos pá. Buraco. Um B, zoado, mano. Indo liga. Vai aparecer liga daqui a pouco. Mano. Nossa, dois. Valeu. My bad, né? Valeu. Fundo, intro. É, o lá, foi lá, foi lá. Tem o cara escada, tem o cara escada. Fundo. P250, velho. Tem um escada. Tá. Vou pegar a escada primeiro. Liga. Primeiro liga. Liga. CT e o outro, talvez fundo. Cuidado. Eu vou fazer uma flash. Ai. Dois paredão. O Cipá é um marrom, Guto. Fica esperto marrom. Tá, eu tô 3 e 4, Ricks. Tá cravado fundo? Tem Olof 1, Olof 1. Tem um fundo. Eu fundo, eu olho agora. Tem mais um fundo. Olof eu tô. Peguei Olof. Linda G. Fundo voltou. Tá, tô mirando 2. Peguei um B. Que boa, Tiba. Tá bom. Eu vou colar casa. Foi lixo, liga TR. Contigo, G. Tá, tô em cima dos 6 mirando liga TR. Vazei, ele já voltou. Eu tô na casa já, galera. Liga TR. Tá bom, eu tô casa já. Fazendo bomba pra ligação TR, isso. Eu tô na casa TR já. Não entrou, Olof, deixa eu ver. Não entrou, tô cravado. Tá, eu tô nas costas. Linda, galera. Bora. Liga, planta. Planta. Eu tô indo cima. É isso, guys. Boa. Eu tô cima. Se comer cima, eu pego. Tá. Eu tô cima. Mega rampa é minha, galera. Linda. Dois liga. Fechou. Tô no costas. Cima? Tem um, dois. Tem um no dois. Eu tô cima, guys. Vocês estão dentro do bomb, é isso? Um liga. Um cima. Comei cima. Mega rampa 1. Peguei cima. Boa. Liga o último. Linda, galera. Linda, velho. Isso. Triste buraco. Matei fundo, tem mais um 6. Tem buraco. Boa. Olha a escada, pra mim. Escada 1. Costas. Plantei pro fundo. Você saiu da escada. Um buraco, velho. Linda. 2x1. Liga TR. Buraco. Sanduíche. Deu a volta, buraco. Demorou. Ganhando tempo, galera. Ele tá sem defesa. Tá plantado aberto pro fundo. É isso, tá certinho, tá certinho. Como eu liga? Ganhou. Linda. É isso. Não dá tempo mais. Se der, tira essa arma dele. Valeu. É isso, galera. Boa. Dentro da escada. Passa a ganhar. Dois, pegamos dois. Vai. É isso, galera. Acelerei, é isso. Guto. Acelerei também. Tô junto. Morto. Mais um, liga. Morto. Mais um, liga. Mais um. Mais um cara liga. Boa, GG. É isso, mano. Fazer dinheiro. Bora. Vai. Agora. Tá. 30 eu faço lá. 20, 35. Tem outra bang pra... Tem... Ele pôs a cara. Linda, GW. Linda. Pega essa 4, GW. 4x4, guys. É deixa meu. Aqui o Rick. Vou matar certo. Linda. Ligação CT. Saiu o bomb, atrás do bomb. Olof 1. Olof. Ah não, velho. Linda, GW. Valeu, irmão. Dois caras vivos lá só, nós vamos ter pro próximo round. Isso. Não. Eu vou cair. 3, 2, 1, bora. Explode. Linda, guys. Vamos de novo. Linda, galera. É nosso. Saiu liga. Liga. Peguei liga. Boa, GW. Costa agora. Mirei liga. Mano. Liga eu tô. E já vamos caçar. Já vamos caçar. Sim. Tem um cara a costa, ele subiu. Tá bom. Eu já tô indo pra ligação CT. Eu tô indo pra CT. Esse pai tá marcando, César. Sim. Vocês saíram base CT? Eu tô pra ligação CT aqui. Me ajuda a sair base CT. Esse cara subiu escada aí, costa. Mano, atirou agora, tirou liga.
Não foi Liga TR? Ligação TR? Não. Não sei. C4 não pode quatro, ter ido, não. Ele pode ter. Ele pode estar escada. Vou dar o clear escada. Aqui, ó, tá aqui. É, bastante. Escada aí? Então vai você lá embaixo. Vai descer agora. Tá bom. Vai. Eu fiz uma molo bomb. Perto. Peguei ele. Chegando. Dentro da escada, Pânico. 2x4, 2x4. Mirando escada, dentro da escada. Dentro da escada. Mira a escada, só mira a escada. Tô mirando a escada. Muito zoado ele, Tiba. Tá bom. Acabou de pegar ele. Não, não vou entrar lá. Sim. Vamos passar bom. Tanta... Ah, um liga. Tá. segundos. Ah, nossa, eu me segui com a sua flash, tá vendo? Tem um maluco sanduíche, parece. Sanduíche. Boa, morto. Boa, Guto. Paredão morto. Ai, tem um fundo, tem um cara fundo, Tiba. Nossa, eu não consegui voltar. Calma, guys. Tem um aqui perto. Ele tá morto, ele vai se esconder bomba ou céu. Eu tô mirando aí, César. Em cima do verde! Linda, Ricão! Linda, vocês! 3x2. O fundo tá vivo ainda. Consegue voltar o walk dele? Eu tô com... Para mira um pouco, César. Essa miada, Ricão, deixa que eu... Você tá com vida? Tô, 68. Beleza. Mas pode jogar TK, foi TK. Tiba, você consegue ir voltando? Sim, tô indo. Tem uma smoke. Tiba, vai, a boa é você fazer aquela smoke liga. Sim, vou fazer essa. Vamos ganhando aqui, Tiba Hicks. Bora. A gente tem que dar clear no Gaules, ele ficou dizendo. Vai indo lá vocês dois. Vocês dois vão entrar acima. Uhum. Nada. Tô pronto pra fazer smoke liga. Tá, faz. Pode ir, mano. Quando eu estou... apertado. Smokei. Bora, César. Liga. Paredão, plantei. Consegue plantar? Tá, eu comi óleo. Tô escondido, velho. Vou ficar escondido. Tá pra cima. Cima um. Cima e um liga. Ah, em cima do vermelho. Cima do vermelho e cima. Tá bom. Tô fechado. Não tá, eu acho, Hicks. É isso. Ah, ele tá. Valeu. Peguei o pra ligação. C4 ficou, galera. Eu pego. Peguei. Linda. Eu tô forest. Peguei, liga. Linda, Tiba. Vem pra B, Guto. Bomba antigo. Tá. Viu o que ele fez? Não, eu morri de costas. Linda, Tiburcio! Vamos! Toma esse balaço na nuca, seu puto! Linda, Tiba! É isso, mano! Tá, dois. Faz uma banho, Guto. Faço. Cadê nós, guys? Eu vou subir mais. Banguei. Vira. Boa. Mais um de Eagle. Sem bala. Um fundo. Tem um pegou, Colt e voltou. Matei, tá voltando no fundo, GLB. Prova fundo. Boa. Um bomb, forest. Fundo e forest. Consegue voltar? Fundo e forest, voltando B. Consigo. Fundo e bomb. O fundo pode ser buraco. Eu já tô com o Google, guys. Pode vir. Tá garantido, liga, Ricão. Sim. Botei. Tá smocado baixo. Pode vir, liga a minha. Vou plantar pra você. Tá. Comi pra CT agora. Já vi, liga. Costas é meu agora. Vou subir. Tô bacetando, não tô lendo liga. Eu tô cavado só liga. Só pode vir liga. Isso aí. Tem um pra liga. Tô cavado. Mega rampa. Linda GW! Bora, mostra quem que é o melhor Alper desse Brasil. Porra! Bora, é que joga CS. Liga. Tô cavado liga. Cuidado, Costa, Tiba. Você spa, mira Costa. Boa, galera. Pegou não. Quem pegou foi o papai. Ah, não acredito. É. Ligação. Bangou. Deixa eu matar. Eu sei que você tá aqui pra ligação, mano. Ligação de um, filho. Pra direita. Vazou. Outbus. Outbus. Ai, mano. Eu quero...
Ai, linda, galera. Linda, é nosso. Ele saiu, mano.